Bom dia! Bom dia! Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Pode falar. Tá descansando? Olhando o visual. É bom esse visual aqui, né? Muito bom. Há quantos anos o senhor fica apreciando a... Olha, eu sou de 41. Nascido aqui no Jeribá. Tô eu. Caminhando para 80, olhando sempre esse visual aqui. Quando você olha o mar, lembra de quê? Eu lembro naquele tempo que a gente, em qualquer lugar aqui, você dava um mergulho e encontrava as lagostas tudo de chifres indo lá de fora. Quando a maré secava, você pegava ela debaixo da pedra. Entendeu? Hoje não, hoje só resta mesmo a saudade. O Levi me disse que vocês aqui nunca passaram fome, né? Não, porque tinha peixe, né? A gente plantava, sabe? Não tinha quem vender, mas comia, pescava. Naquele tempo a gente criava galinha, porco e comia. Era a carne que a gente comia, né? E peixe. Mandioca? E, é. Plantava, aqui, batata, tinha tudo da roça. E o senhor conseguia dinheiro como? Dinheiro era meio difícil, né? Dinheiro era muito difícil. Vendia um peixinho a alguém, né? Naquele tempo tinha pouca gente que comprava. Às vezes trocava alguma coisa para outra. Tinha muita troca, né? Tinha. Naquele tempo você chegava na praia de Jeribá, fazia uma casinha e você ficava lá a vida toda. Não sabia quem que você comprou o terreno, você chegava lá, arrumava seu barraquinho e ficava. Se chegasse com um amigo querendo morar ali perto também, era só construir um barraco? É, naquele tempo era assim, né? Hoje não, hoje se você fizer isso, não. Quando chegar no outro dia, só tem o pescoço. E como é que eram as casas aqui? Como é que vocês construíam as casas? Era aquela casa de estuque, né, de barro. Que... ia pro mato, cortava madeira, sabe? Fazia aquela armação da casa, cavava barro, fazia aquele mutirão, todo mundo socava e ia barreando. Quando dava aquela... aquele tempo dava muito vento do sul, né? Quando dava o vento do sul lá na praia de Jeribá, que batia no barro, no outro dia a gente tava olhando o mar por dentro das madeirinhas. Aí ia de novo, matava barro e tapava. E o telhado? O telhado era sapê. Era uma palha, né? Juntava. E tinha muita palha aí, né? Tinha muita palha. E o senhor pescou muito? Eu servi o exército. De lá, já passei para essa 15 ali. Dali, quando eu trabalhei ali, mais ou menos uns 30 anos, saindo dali de várias empresas de pesca. No verão nós íamos até a costa do Rio Grande. Às vezes mandava peixe até de Itajaí para poder ganhar tempo. Compensava mandar de Itajaí para a Praça 15, porque você ganhava tempo. Porque se você viesse do pesqueiro ao Rio e voltasse, você ia fazer assim, duas viagens, mais ou menos em 70 dias. Aí você mandava de Itajaí, você fazia duas viagens mais ou menos em 40 dias, porque de Itajaí para o pesqueiro estava mais perto. O senhor ficava muito tempo longe de casa da família? Eu deixava eles gatinhando, quando voltava ele já estava em pé correndo. O Levi, deixou ele muito abandonado aqui? É, depois que Búzios virou turismo, aí nós ficamos por aqui. Eu e ele, a gente ajudou a criar os outros irmãos pescando por aqui mesmo. Aí já tinha alguém que comprava. Eu fazia pesca de mergulho também, matava muita lagosta, vendia. E hoje a gente está aqui, né? Graças a Deus. Como é que era a vida antes dos turistas e depois com os turistas? Olha, melhorou num lado e... no outro lado, piorou. Melhorou no custo de vida, né? Que veio o dinheiro. Mas aquela umidade
acabou, né? Hoje em dia não, ninguém sabe quem é quem. Quem bom dia. Né? Bom dia. Zirbetão por aqui, Neto? Né?